Sejam bem-vindos ao Split Screen. Eu sou o Rui Parreira e hoje trago-vos Prospect. Ora bem, se vocês são fãs de Half-Life, certamente que estão desesperados por Half-Life 3. Assim estava o fã Richard Seabrook, que decidiu, já que a Valve não faz novos conteúdos para Half-Life, não faz o Half-Life 3, ou seria o Half-Life 4, se considerarmos que os episódios 1 e 2 fazem parte de uma trilogia correspondente ao terceiro jogo. Muito esquisito. Esse fã esteve a produzir o jogo durante o tempo. Eu vou meter aqui um novo jogo que eu vos vou contar a história. Capítulo 1. Ela até está em português e tudo. Espetacular. Ora bem, a história deste fã, o Richard Seabrook, foi que ele fez uma demo do jogo, enviou para a Valve, esteve um ano e meio, se não me engano, a fazer esta... uma espécie de uma demo para mandar para a Valve, como quem diz, pá, se vocês não fizerem o jogo, eu faço, não tem problema. Ora bem, a Valve, para variar, não passou cartão nenhuma, um tipo só a fazer, vai lá, um mod de Half-Life, não teve resposta. O certo é que ele decidiu lançar uma campanha no Kickstarter e acho que, sei lá, em menos de 48 horas, 48 ou 72 horas, ele obteve o financiamento. Obteve o green light e acabou por finalizar o jogo, que não é um mod, nem sequer é uma expansão, é um episódio standalone de Half-Life. O certo é que o jogo teve um final muito feliz, porque a própria Valve acabou então por reconhecer e autorizar que este episódio, o Prospect, fizesse parte oficialmente do universo Half-Life. Okay? Portanto, se vocês estão ansiosos enquanto ouvem aqui este tipo, no fundo, esta introdução é um bocadinho secante, se vocês estão com fome de Half-Life, esta é uma das propostas. Eu já tinha aqui trazido ao canal Portal Mel, apesar de não ser Half-Life, é Portal, mas vá lá que isto é tudo dentro do mesmo universo, digamos assim. Este Prospect, em termos cronológicos, dá continuidade a Opposing Force, que, se vocês não se lembram, foi a expansão do primeiro jogo da série e foi produzido pela então desconhecida Gearbox Software. Na altura desconhecida. O jogo continua a história e tem lugar em New Prospect, acho que é assim que se chama, que é uma prisão de alta segurança. Lembram-se que a Opposing Force controlávamos um soldado, já não me lembro bem, dos Combine. Eu não tenho a certeza. O Opposing Force é do Half-Life 2, eu penso que estou aqui a fazer a confusão. O Blue Shift é que era do primeiro. Portanto, esta é a continuação do Opposing Force, assim é que é. Agora fiz aqui confusão entre o Blue Shift, já foi há muitos anos, Valve, precisamos de mais. Mas é a continuação do Opposing Force, que é baseado numa prisão. Ora bem, não sei se ainda se vamos já começar ou não. Muito verde esta intro. E não é... não abona muito a favor do jogo. A pessoa pensa assim, isto é um bocado manhoso. Não, vamos lá acabar esta missão. O jogo foi todo feito supostamente pelo Richard, significa que deve ser ele a falar. Não sei se foi ele que compôs o som. Ele aproveitou, acho que, muitos assets que estão disponíveis do motor, do Source, digamos assim. E acho que vai começar. O jogo está disponível no Steam por cerca de 10€ e não precisam de ter Half-Life, não precisam ter nada. O jogo é standalone. Ok, já mexe. Prospect Reunion. Ok, vocês devem pensar, sim senhora, isto está datado um bocadinho, mas lembrem-se que isto utiliza a mesma tecnologia da Half-Life.
Eu conheço pessoas, tenho amigos, aliás, tenho o meu sogro que está sedento por Half-Life. Ele vai ver certamente este vídeo. Um grande abraço, Sr. Carlos. Está-me sempre a dizer quando é que sai, quando sai. Quando eu lhe falei que ia sair este Prospect, ele ficou doido. Ele chegou agora, ele vai certamente jogá-lo. Em termos de atmosfera, estão a ver? Um Combine a falar? Aqui, houve aqui já tiroteio. Oi, passos. Hello? Vê se eu me lembro das teclas. Este sonzinho característico, não dá, que é o utilizar. Ok, grande atmosfera. Eu só joguei pouco mais que isto. Quis mesmo só experimentar para ver como é que estava e deixei, obviamente, para descobrir em direto com vocês. Não vou fazer nada. Ok, um interruptor. Ok, eu fiz isto. Pronto, eu não vou fingir. Ah, e tal, um puzzle. Chegamos aqui a esta câmarazinha. Fecha-nos a porta, ainda andei aqui ao bocadinho, tipo, para perceber. Então, quer dizer, abri aqui isto. Ele abriu o portão. E fui buscar uma série de coisas. Bem, o que tem a fazer é simplesmente pegar num calhau. E se inicialmente a tendência era disparar o calhau contra a câmara, não é preciso fazê-lo. A solução é exatamente. Estão a ver o fio. Oi? Disparar contra a tomada e coitadinha da câmara. Ok? Temos que ir abrir, obviamente, a porta outra vez. Abre de sésamo. E a partir daqui eu não sei de mais nada do jogo, ok? Se houver algum puzzle que fique encalhado. Havia ali umas escadas atrás para cima. Bom, eu quero é duas coisas, quero a metralhadora e quero a Gravity Gun, ok? Oi? Não dá para passar? Está aqui mais uma situação. Será que é outra vez isto? O fio vai ter ali em cima. Ok. É um bocado fica a ver aqui umas escadas. Deve ser para subir aqui para cima. Anda-se mais rápido que eu, já não me lembro disso. Atrás não há nada, não é? Então, não. Será aqui? Esta é uma portinha. Nada para apanhar. Mal. Nem é preciso a Gravity Gun, estão a ver? Então. Será que é para fazermos aqui isso? Cá está. Um puzzlezinho de caixas para trepar. Estou a perceber. Não tenho muitas caixas. Provavelmente só preciso. Então. Na altura este jogo, quem jogou. Atenção que o Half-Life 2 saiu em 2004. Portanto, já saiu há 12 anos. Portanto, 12 anos é muito tempo um jogo. E o jogo na altura quando saiu foi aquele Source ao início, foi aquela coisa do outro mundo em termos gráficos. Topo. Ok. Ok, tranquilo. Estavas aqui a encalhar isto.
está aberta, é o tal, tal atalho está aberto, muito bem. Nós queremos é tiros, quer dizer, eu quero é matar bichos, não é que eles estejam aqui todos já no chão. Uau! E como é que se ativa aquilo? Tal. Ah, está aqui. Ok. Base. Desativa lá embaixo o campo de energia. Sai daí, pá. Porquê é que ele se prende no Stanis? Isso. Ok. O jogo incentiva-nos a dar aos saltinhos, né? Vai. Mais. Não há armas? Não há bichos para matar? Apareceu-nos ao início o G-Man, não sei se repararam logo nos primeiros segundos do jogo. Outra vez! Ah! Sacana, matou-me à primeira. Ixi. Duas vezes ele abre e fecha, seguido. Tem que ver se há algum padrão ou se temos que meter aqui algum objeto no meio, né? Era agora. Um. Dois. Três. Agora é que é? Bora. Padrãozinho está jeitoso. Vais dizer do it? É? Parece o Shia LaBeouf a falar comigo? Não? Não sei se não desperdicei uma caixa, se não tenho que ir buscá-la, ok. Alô? Casas de banho? Uou! Olha o sacana! Ah, é assim! Aquilo era uma... era o G-Man! Não me tornas a assustar, sacana! Bem, grande ambiente, por acaso... Caraças! Ok, temos de desligar isto. Ok, nem um pezinho de cabra, nem nada. Caixas e caixas e caixas. Ok. Já percebi, está aqui uma válvula em cima para desligar. Provavelmente era preciso dois caixotes, mas está bem. Estava um. Feito. Aqui todos lançados. Onde é que era aquilo? Era aqui? É isto? Mais um laser. Olha, olha. Está muito perto do laser. Ah, que grande bazarogo. Onde é que é? Ei, outra vez. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Pô, você ainda foi atingido, mesmo assim. Vai lá, vai.
Quem é que não tem saudades do nível de Ravenholm? É assim? Que era só destes combines com os facehuggers, não? Isso é do Alien? Eu não tenho a certeza. Ok, vamos ter aqui um puzzlezinho. Ok. Não se passou nada. Explodiu ali qualquer coisa, mas eu não. Acho que fiz a geneira, mas correu bem. Ora bem. Com certeza temos que pôr aqui um caixote. Em cima disto. É isso? Uou! Nossa! Será que vou fazer a mesma proeza outra vez? Ok, eu acho que se não estivermos perto das minas, não tenho a certeza. Ah não, está aqui uma mina. Não vou tocar. Acho que se não estivermos ao pé das paredes isto não explode? Não, não. Explode. Melhor não arriscar. Por baixo d'água, será que dá? É isso? Ok, está aqui mais um. Vai explodir. Ai, estou muito perto. Ok, já estou deste lado. Desde que não se levante daqui nada para nos dar pânico. Ok, foi fácil, foi fácil. Aqui umas caixinhas. Não vou disparar, não vou ser parvo. Estás morto? Nem uma armazinha, nem nada. Pá, não vamos fazer isto. Ahá, cá está o pé de cabra. Significa que vai começar a ação. Ok. Toma, toma a porta. Bom. Cá está. Armas. Medikit. Uma arma, finalmente. Uma pistola. Ok, não vou gastar munições. Isso. Boa. Mais, mais, mais. Bom, aqui está. Está fechada. Até agora. Caixa, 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 caixa. Mas porquê que a porta está fechada? Será que temos que ir para trás agora, outra vez? Não há nada que me diga que é para ir para trás. Ou pelo menos que seja essa a minha intuição, não me lembro de ter deixado nada para trás. Bem, lá vamos nós, não há aqui nada, não é? Caixas servem mesmo para... Então... Boa, bem jogado. Explodam para aí. Ainda falta este. Não? Pam pam pam. Eu vou fazer este dano. E agora? Para trás, tudo para trás. Será que é pipa aqui? Mas eu não me lembro de ter deixado aqui algo para partir com isto. Estes barulhos. Não. Mal. É que não está a escapar. Hum.
para que é de voltar para tudo para trás, não é? Não, não pode ser. Não pode ser. Está aqui a faltar qualquer coisa. E é aquela porta de certeza que estava lá. Mas porquê é que ela não abre? Será que tinha cadeado e eu não reparei? Como é que até anda rápido se andarmos aos saltos? Aqui não há nada. Aqui também não há. Quando é que é o stress? Tem que ser mesmo aqui. Confessa, onde é que é? Diz aí. Hã? Confessa. Se alguma coisa idiota. Bem, santa estupidez. O que é que me está a falhar? Será que tenho que partir isto? Ahá! Uma grelha. Como é que era a lanterna? Muito bem. Muito bem, parabéns. Conseguiste enrolar-me aqui alguns minutinhos. Se encontrarmos o pé de cabra logo a seguir, é para partir tudo o que está no cenário e logo descobrir uma conduta de ar. Isso será o segundo capítulo, já é isso. Eu queria primeiro, antes de acabar o vídeo, de experimentar aqui o pé de cabra e a pistola na cabeça de uns combines ou. Cheira-me que vem. Vamos entrar em combate agora. Toma! Toma, toma, toma! Marreu. Outro? Toma! Poça! São duros! Não há assim muitas munições que. Ok, desliguei qualquer coisa. Só isto? Não sei. Vamos ir para aqui. Está aberto e podemos ir para aquela. Está fechada para variar. Oh, estou a ficar sem energia. Ui, ui. Está com uma atmosfera muito porreirinha. Agora sim, agora parte tudo, tá? Isto vai dar asneira. Ok, parte tudo. Oh. Eu que tinha. Veja lá, eu vi ali uma corda, a minha tendência foi dar lá para cima.
Foram muitas vezes, meus amigos, a ser chupado aqui por este goloso. Querias, não era? Querias apanhar-me? Não. Era vir aqui à portinha do canto e. Muito bem. Toma, caixote. Morre, caixote. Toma. Tu. Como é que se abre a luz? Ah, tantos. Não. Todos muito bem colocados, hein? Querias? Ui, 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 faltou luz. Deixa recarregar. Ok, é rápido. Tem alguém? Já? Está aqui qualquer coisa. Ah! Querias? Querias? O meu susto foi para lhe dar qualquer coisa na cabeça. É aquilo que fazemos na vida real quando nos assusta, tipo, bum, pumba. Ai, que saudades que eu tinha. Não me lembro como é que eles se chamam. Mas era um pesadelo. Epá, já não tenho munições, é brincadeira. Estou a ver alguém. Pois. E ainda por cima não tinha lanterna. Baza, baza, baza. Olha, eu peguei uma shotgun. Ahá, ahá. E a metralhadora. Obrigada pelas armas. Então vamos matei todos, entretanto. Porreiro. Muito bem. Quero isto tudo aceso, tudo ligado. Vamos embora. Tudo a funcionar. Tudo que está vermelho tem que ficar verde. Ah, peço desculpa. Oi? Ok. Funciona sim, senhor. Está comprovado. Bidon número 3 nos videojogos explode. Como nos velhos tempos. Ora bem, vamos lá então aqui por aqui. Ah, ok. Isto foi por onde eu vim ao bocado. Tá, por aqui. Liguei as cenas. Tem agora. Não vou voltar para trás. Por aqui foi de onde eu vim ao início. Verde, verde, verde. Tá, tá tudo ligado. E agora? Está aqui um puzzlezinho, só pode. Está tudo encravado isto? Ok. É pronto, eu acho que vou. Vamos ficar por aqui, já deu para perceber. Tivemos alguns cagazos. Ok, se calhar é bem para ir para trás, porque já viemos aqui ligar o que tínhamos a ligar nesta sala das máquinas. Provavelmente ligámos qualquer coisa aqui para trás. Ok, não me confundas com as cores, que eu já sei que está aqui estes manhosos, ok? Está a porta? Já abre? Não? Ok, caluda. Estou a voltar para trás, não sei porquê. O elevador?
É isso? O elevador não mente. Bomba! Mas energia toda. E pronto, pessoal, eu vou-vos deixar aqui só espreitar o que é que há depois do elevador e vamos chegar por aqui. Espero que tenham gostado deste vídeo. Oi, que vai haver ação. Olha aí, já agora. Os Combine, o Half-Life 2, muitos poucos jogos, e estamos a falar de até agora, conseguiram ter uma inteligência tão boa como os inimigos. Não sei como é que eles estão aqui, provavelmente não estão. Neste momento não são inteligentes. Esquerda para a direita na altura. Eles procuravam flanquear, comunicavam, mandavam granadas, fugiam, tentavam desemboscar. Ok. E morri. Fui com caçadeira, não tinha mais munições. Um bocadinho de suicida. E pronto, deu para ver um bocadinho da ação, um bocadinho do ambiente da atmosférica. Espero que vocês tenham gostado. Digam nos comentários, se vocês estão à espera. Eu já sei que vão para aí dizer que a Valve é muito má, não lançam Half-Life 3. Mas lembrem-se que os tipos, têm que ganhar o seu dia a dia só a trabalhar com o Steam, com aquelas milhares. Aqueles milhares de jogos que estão no Steam, a manutenção daquilo demora muito tempo e basicamente até a empregada do café está a trabalhar para tirar as teias de aranha dos servidores do Steam. É por isso é que vocês têm aquelas promoçõezinhas e etc. Ora bem, brincadeiras à parte, realmente a Valve já devia ter lançado um Half-Life. Provavelmente é um jogo que está sempre vendido, é quase o passa a palavra de geração em geração. Conheço muita gente que está ansiosa e fala do Half-Life 3 e nem sequer jogou os anteriores, pronto, só porque sabe que é um jogo muito esperado. Isto é o vosso fix, digamos assim, a vossa injeção de Half-Life. O mais próximo que podem ter neste momento de Half-Life é este Prospect. É um jogo produzido por uma única pessoa e não está nada mal para um jogo, um mod, para um jogo, um fã. Um trabalho de fã, como quiserem chamar, eu por mim jogava e se calhar vou continuar a jogar. Digam-me se querem, e este vídeo em princípio estará disponível hoje, sexta, vocês estão a vê-lo. Digam-me se querem nos comentários que eu logo à noite traga, vos traga para o stream este prospect, continuar aqui esta aventura. Digam coisas nos comentários, fico à espera. Pessoal, façam like, subscrevam o canal e vemos no próximo vídeo. Grande abraço!